faces. Many days fell away with nothing to show. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds all over the hills, bringing darkness from above. Bom dia, gostaria que vocês, primeiramente, assim, agradecer pela participação dessa aula. Eu quero começar agradecendo pelo empenho que vocês estão tendo durante as nossas aulas. Foi um momento bastante difícil, né, no início, mas eu acho que hoje, praticamente 50 dias que estamos nessa, eu acho que estamos mais acostumados e, para mim, assim, está sendo muito positivo, porque tudo é um aprendizado. E, de verdade, sentindo muita falta de vocês, porque eu gosto muito dessa coisa do presencial, de estar com o aluno, conversar, ver, mas também é um aprendizado essa questão de estar à distância, né? Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre... pode começar pelo Bruno. Como está sendo para você, Bruno, essa situação do afastamento? Conta aí para nós. Bom, professor, essa quarentena está sendo também modo de aprender a tentar, ficar um pouco à distância das nossas pessoas. Mas essa distância você pode ver pelos aplicativos, no Google Meet, essas coisas. Mas a quarentena também é um modo da gente aprender o que está acontecendo com o mundo, como a gente pode relatar o futuro. A nossa escola foi a única que está com o ensino à distância, com férias programadas no tempo normal e sempre convivendo com as pessoas à distância. Então, logo, logo voltaremos juntos. Vai passar. Tá. Mas foi bem difícil, assim, me acostumar com a quarentena, sabe? Porque ficou longe dos meus amigos, da vida social, né? Mas depois de um tempo, eu me acostumei e agora tá sendo bem fácil até. Tô mantendo uma rotina de exercícios diários, assim, sabe? E daí também fazer lição, me acostumei. Parece que eu tô na escola ainda. Acho que já vai passar e não tem que entrar em pânico nenhum, sabe? Eu acho que isso é só uma fase e é para servir de aprendizado para todos. Nessa quarentena, eu tô aprendendo muito, que é uma forma de meditar, né? Como involuntariamente. Porque você se distancia de várias coisas que no seu dia a dia e você tem que aceitar a sua nova realidade, mesmo você não querendo. Então isso é muito importante como uma forma de aceitação, disciplina, para você manter o foco sempre nessa quarentena. E também você consegue aprender de outra forma, em outra perspectiva, né? A nossa vida. Você consegue um jeito diferente de conviver com as pessoas. Por exemplo, eu me aproximei muito dos meus pais, do meu irmão, que antes eu não tinha um tempo pra falar, tipo, não ficava muito tempo com eles, porque, sei lá, tudo era corrido, né, acordar já, daí eu ficava mais na minha, então consegui me aproximar mais das pessoas, que antes eu não tinha uma aproximação tão grande, e é isso, e é muito bom essa quarentena também. Um importante papel da escola, que manteve a postura e exigiu aulas. Não foi que nem outros colégios que só cortaram completamente. Isso tudo, tomara que passe logo. Primeiro eu queria agradecer a escola, tipo, todos os professores, a diretoria, pra, tipo, sempre estar ajudando a gente, tipo, em tudo que a gente precisa. As aulas continuarem tendo o mesmo nível. Claro que não vai ser presencial, mas tem o mesmo nível e eu tô conseguindo aprender do mesmo jeito. E essa quarentena, tipo, foi bom até pro meio ambiente e tal. Porque, tipo, quando eu via daqui de cima do meu prédio, tipo, o ambiente lá embaixo, sempre era cheio de nuvem, tipo, à noite. Eu não conseguia ver, tipo, nenhuma estrela. A poluição mesmo, né? Aí, tipo, hoje em dia eu já consigo ver
tudo bem mais tipo, limpo, sem muita poluição, já que os carros diminuíram, né? Tem essa lei que só é carro par e ímpar. Aí, é, por enquanto é isso que eu vi, tipo, de diferente no meio ambiente. Agora, você acha que você amadureceu muito, Matheus? Você amadureceu com pessoa? Então, chegando nessa parte, no começo eu tava meio, tipo, sem responsabilidade e tal, porque tipo, as lições presenciais eram, tipo, mais fáceis de me organizar. Aí veio essa quarentena, eu tive que me adequar a todo esse novo sistema, esse novo esquema. E assim fui criando mais responsabilidade, e tanto que eu comecei a ajudar meus pais na casa, porque a moça que vem não tá vindo mais, aí eu tô tendo que fazer algumas tarefas também, e isso exige mais de mim, claro. E agora a última coisa que eu vou falar é sobre as saudades. Tipo, muitas pessoas sentem saudades, tipo, de amigos, em alguns casos namoradas, sei lá. E ver isso como um lado bom, porque a gente vai criando essa saudade e vai tendo mais vontade de ver essas pessoas. E quando a gente realmente vê, a gente vai aproveitar cada segundo de uma maneira diferente. A gente vai ver o mundo, a interação social de uma maneira totalmente diferente, sabendo valorizar cada segundo, cada momento vivido com diferentes pessoas. É um momento que a gente tem que trabalhar junto, tem que um cooperar com o outro. Que se a gente fizer tudo certinho, eu acho que a gente vai ser recompensado lá na frente. Ainda mais com isso da escola e tal. Que a gente não perdeu nossas festas, continuando tendo aula normal. Tá todo mundo se dedicando e fazendo todas as lições e formativas, né? E eu acho que isso vai ser, em geral, muito bom pra todo mundo. A gente vai ser um momento de muito aprendizado pra todos. A Bis teve um grande papel nisso. Que, tipo, eles não abaixaram a cabeça, continuaram fazendo todas as coisas normalmente. É, a gente, tipo, tem muitas dificuldades que a gente tem que passar pra fazer isso. Só que todo mundo junto conseguiu enfrentar. E eu acho que a gente tá lidando muito bem com essa situação. No começo da quarentena eu tava irritado, né? É, com toda a situação do afastamento social, de não poder mais sair. Só que eu acho que tudo acontece por um motivo, sabe? Eu acabei percebendo que essa quarentena trouxe muitos malefícios, óbvio, né? Só que também trouxe algumas coisas que a gente precisava rever na nossa sociedade. Tipo a solidariedade, sabe? De colocar no lugar do outro. Perceber que tem pessoas passando dificuldade e tal. Tanto, tipo, na sua casa, ajudando nas tarefas domésticas. Tanto, sei lá, no trabalho, sua mãe e seu pai. Porque, tipo, muita gente foram dispensados, muita gente também não pode parar de trabalhar, né? Não é todo mundo que tem esse privilégio. E, tipo, eu acho que é um tempo bom a gente parar, refletir sobre a nossa vida e voltar melhor, né, dessa quarentena. Porque se isso aconteceu é porque algo tá vendo de errado nas nossas atitudes. E, tipo, eu acho que quando a gente voltar, a gente tem que voltar mais amadurecido, com uma pessoa melhor na... Tipo, não na nossa melhor versão. Eu gostaria de parabenizar a escola aí pela postura ótima durante toda essa situação aí. Que em relação ao ensino na quarentena, realmente o começo foi bem difícil para todo mundo, né, com bastante lição. Foi confuso para os professores e para os alunos, mas que com o tempo tudo foi se ajustando e agora a gente é uma das únicas escolas que estamos tendo aulas boas, onde todos se acostumaram e as férias não foram adiantadas, né? Continuam em julho. E por mais que eu sinta saudade de sair de casa e tudo mais, na quarentena eu tô tendo mais tempo para praticar, para me dedicar ao piano, que é um meu passatempo, né? Meu hobby. É, eu tô mantendo contatos com os amigos pelos videogames e eu também consigo me aproximar mais dos meus pais, tô tendo mais tempo para dar atenção pros meus bichos, né, o meu cachorro e minha gata. E uma coisa que eu achei legal também é que a gente acaba aprendendo a ser mais empático, mais solidário, de não sair de casa e não arriscar a saúde dos velhos. Pois é, a quarentena para mim tá sendo um período de adaptação, né, professor? Agora na escola a gente acabou de acabar esse período, então eu consigo afirmar com certeza que eles estão fazendo um bom trabalho. Agora, aqui dentro de casa, a gente está tendo que basicamente reinventar o modo com que a gente vivia um com o outro. Porque a gente nunca estava acostumado a passar tanto tempo junto, assim, por mais que a gente já passasse um bom tempo junto. Agora, em relação ao sistema educacional, os professores estão também tendo que reinventar o modo que eles dão aula, porque ninguém nunca teve mergulhado nessa situação. Então, para eles, ótimo trabalho. Eu queria parabenizar eles aí.
E um outro parabéns para os meus colegas que estão fazendo um ótimo trabalho também adaptando a esse sistema de ensino aí. Parabéns, time. De que nem todos os meus colegas brilhantemente apontaram, esse é um momento complicado e é uma fase, tipo, apenas, né? É um momento de crise e uma coisa que a gente tem que ter certeza é que todas as crises uma hora passam. Então a gente pode usar esse momento como forma de aprendizado que todos eles colocaram. É difícil falar alguma coisa que um deles não tenha falado, né? Mas eu vou tentar aqui de novo. Então, a gente usa esse período para aprender, para se adaptar, uma das principais características dos seres humanos, né? Algo que eu admiro muito. Isso a gente pode ver muito bem na forma que os professores, os alunos, os trabalhadores, todos estão tendo que se adaptar a esse momento, né, da melhor maneira possível para poder preservar a vida e poder valorizar a vida ainda mais de todos nós. E também continuar com as atividades, tipo, da melhor maneira possível, né, do jeito que dá também. Para não parar absolutamente tudo, senão fica meio complicado. Imagina se, tipo, a gente não conseguisse, tipo, se os mercados parassem, os caminhoneiros parassem de transportar comida para os mercados, a gente não tivesse nem comida para poder se alimentar, né? Então, que nem, tipo, a gente não pode parar todas as atividades, mas a gente se adapta da melhor maneira possível, assim como eu disse, para preservar a vida, fazer isso da melhor maneira possível para terminar a crise mais rápido. E minimizar os danos, né? Agora, entrando no mérito da escola, dos professores e dos alunos, todos estão fazendo um ótimo trabalho, assim como o Léo apontou. Temos que nos reinventar como pessoas, como alunos, professores, da melhor maneira possível, de novo, né? Para poder maximizar a efetividade que a gente tem de aprendizado, mesmo aqui dentro de casa, né? Tá trazendo alguns benefícios, como a diminuição da poluição, tá fortalecendo laços de família, mas pra mim, tá me ajudando a trabalhar mais na minha cabeça, na pessoa que eu sou, pensando tudo que eu já fiz, tudo que eu posso fazer daqui pra frente. E, tipo, sim, ajudou. Eu e minha mãe, a gente ficou mais próximo, mesmo já tendo muito próximo. Antes disso, a gente ficou mais próximo agora. Mas o que mais tá me ajudando é comigo mesmo. Acha que isso amadureceu? Pode falar. Eu tô amadurecendo bastante. Em relação à BIS, eu fico contente que a BIS tá dando muito apoio pros alunos, pras famílias, tudo pra poder manter a ordem, a paz, tentar não impedir o caos de dominar tudo. Bom, é meio difícil falar agora, né? Depois de todo mundo já ter falado tudo, basicamente. Não, mas sempre tem coisa nova. Agora é a Isa falando, vai ser. Vamos lá. Mas eu acho que a escola, como os meus amigos falaram, né, teve um papel muito importante, porque no começo é muito difícil, até acho que para os professores se adaptar com tudo isso, né, porque os professores são acostumados a levantar cedo junto com os alunos e ir para a escola, e então talvez tenha sido uma fase mais difícil, a gente estava cheio de lição também, mas aí o BI sempre apoiando os alunos mudou, conseguiu fazer com que a gente se adaptasse, ficasse melhor para a gente e melhor os professores. Então acho que a escola está fazendo um ótimo trabalho, tanto os professores que estão nos mostrando da mesma forma que eles mostravam presencialmente, eles estão mostrando virtualmente, a mesma qualidade de ensino. E a escola também, tanto a LUD, a coordenação, a direção, todo mundo está sempre apoiando os alunos, sempre do nosso lado. Agora, em relação à vida, eu acho que aproximou muito a gente da nossa família, né? Acho que todo mundo ficou mais próximo, de um jeito, né? Porque antes, como a gente ficava mais sempre na escola do que em casa, a gente acabava não tendo tanta essa proximidade, né, com os pais que a gente tinha. E aí agora a gente tá tendo mais, tá podendo conversar mais entre família, podendo falar mais abertamente sobre novos assuntos. E eu tô percebendo também, assim, as poucas vezes que eu saí de casa, né, que as pessoas estão sendo mais solidárias, estão ajudando o próximo, tanto os moradores de rua quanto as pessoas que precisam. Eu vejo muito isso porque meu pai tá fazendo um projeto aqui no prédio junto com outras pessoas, que eles vão de manhã, façam uma marmita de manhã e vão entregar na hora do almoço. Então, assim, eu tô vendo que as pessoas estão realmente se ajudando, estão realmente falando, não, vamos todo mundo se unir para poder passar isso e voltar tudo a ser normal. Então, acho que também, como o Heitor falou, que ele tá refletindo muito, eu acho que também tá sendo um processo de reflexão para mim. Acho que para todo mundo, né, deve estar refletindo sobre a vida, sobre atitudes que teve e atitudes que quer ter no futuro. Acho que também as pessoas, assim, do ramo da política também devem estar pensando, refletindo sobre as atitudes que tiveram, que estão tendo, para como mudar, né, como fazer a gente passar por isso sem afetar tantas coisas.
É, como também disseram que muitos trabalhadores não têm o privilégio de parar de trabalhar, né? Eu acho que, assim, as pessoas que precisam trabalhar estão fazendo de tudo para conseguir se manter, né, durante esse período, assim, de crise, dessas coisas. Então, acho que todo mundo está tentando se adaptar de uma certa forma. Então, acho que essa quarentena ajudou muita gente até no processo de amadurecimento, como você disse, processo de adaptação. Acho que também fez bem ao meio ambiente, como citou as meus colegas, né? E também tô refletindo, assim, muito, assim, sobre a escola, sobre como é que eu posso melhorar na escola, pegando várias dicas, várias coisas. Eu acho falar que é sobre o que aconteceu na quarentena. No começo da quarentena tava meio difícil, eu não tava conseguindo me acostumar direito. E depois eu fui vendo as partes boas da quarentena. Antes, eu acordava às 6 horas da manhã pra sair de casa às 6h30 e só chegar às 6 da tarde. Agora eu tô conseguindo passar muito mais tempo com meus pais, com minha irmã. A gente tá fazendo muito mais atividade junto. E 3 dias atrás foi aniversário do meu pai, dia das mães, eu consegui comemorar com eles. Sim. E, cara, a escola tá fazendo um ótimo trabalho, conseguindo fazer todo mundo aguentar essa quarentena e ver só as partes boas dela. Todo mundo se acostumando muito bem. E por a gente ser uma das poucas escolas que tá aberta agora, tá tendo um trabalho muito bom. Então, eu acho que tudo isso que a gente tá passando é muito novo, assim. Ninguém nunca tinha passado por isso antes. E eu acho que está servindo muito como forma de aprendizagem pra gente. A escola tá lidando com isso, assim, super bem. Óbvio que no começo foi tudo muito novo. As pessoas não sabiam, tipo, o que fazer. Ninguém nunca teve EAD na vida, né? Só que a nossa escola, tipo, se dedicou muito, assim, e, tipo, não deu férias antecipadas como as outras. E eu acho que isso foi uma coisa muito boa. E tá todo mundo se empenhando, os professores estão, tipo, se empenhando, por mais que eles nunca, tipo, tiveram isso na vida, eles estão conseguindo. A preocupação da escola também, tipo, a escola tá se preocupando bastante, eu acho isso uma coisa muito boa. E depois que acabar a quarentena, vai todo mundo tá muito diferente, assim, tipo... Com certeza. As pessoas vão aprender a valorizar as coisas, vão aprender a valorizar os amigos, a escola. E eu acho isso uma coisa muito boa, porque o mundo tava precisando disso. Tô passando mais tempo com a minha mãe, tô passando mais tempo aqui em casa. Isso é uma coisa muito boa, porque eu acordava muito cedo e chegava em casa às 6 horas da tarde todos os dias, e minha mãe chegava umas 8. Agora a gente tá conseguindo ficar bem e tá tudo bem, assim, tô com saudade de todo mundo, mas isso vai passar. Sendo difícil pra todo mundo. E, tipo, eu acho que é um momento de aprendizado e amadurecimento pra todo mundo. Tipo, a escola tá trabalhando super bem, tipo, em questão de manter as aulas, tá tudo organizado. E os alunos também em si, todo mundo conseguindo fazer as atividades, ajudando os outros. Por exemplo, a Isabela tá me ajudando muito nas atividades, porque tem uns materiais, tipo, que eu não sei. Gente, quanto a família, tá sendo também muito importante, porque, tipo, infelizmente, meus pais acabaram pegando corona. Aí eles ficaram super mal, sim. Aí eles ficaram super mal. Eu, meus irmãos, a gente teve que manter, tipo, organizar a casa, tipo, essas tarefas domésticas em si. Oi, gente, eu tô aqui vindo falar pra vocês um pouco de como tá sendo a minha quarentena e o que eu aprendi com essa quarentena. No começo tava sendo bem difícil pra mim, porque eu sou uma pessoa que gosta muito de jogar bola, de praticar esportes. Então no começo tava sendo bem difícil de ficar em casa, mas agora eu já tô me acostumando, porque eu já tô fazendo algumas atividades que eu não fazia antes. Por exemplo, eu tô ficando mais tempo com a minha família, eu tô vendo mais séries com a minha mãe, eu tô jogando mais jogos com meu pai, jogos online, jogos de baralho, essas coisas. E o que eu aprendi nessa quarentena é que a gente aprende a valorizar mais as pessoas, os abraços das pessoas. E eu aprendi a valorizar mais a minha família, porque eu tô muito mais tempo com eles, eu tenho mais tempo pra passar com eles, porque normalmente eu não ficava muito em casa, eles também não. Daí a gente não conversava muito, a gente não era tão próximos quanto a gente é hoje. E um recado que eu tenho pra passar pra vocês é que tudo isso vai passar, e que tá acabando, e que daqui a pouco vai estar todo mundo nas ruas novamente, vendo os amigos, abraçando os amigos, e é isso. Bom, primeiramente eu queria agradecer à escola pelo posicionamento que eles estão tendo até agora, porque todas as aulas estão sendo canceladas nas outras escolas,
e na nossa não, eles estão continuando e estão mantendo um padrão. Os professores estão se dedicando, eu queria agradecer eles também por manter as aulas no mesmo nível que era na presencial. E sobre mim, eu acho que eu queria falar que a quarentena tá fazendo bem pra mim e pra minha família, pelo menos. Porque antes a gente ficava meio separado e tipo, eu saía e não ficava com eles. Mas agora eu tô tendo que conviver com eles todos os dias, então acaba tendo momentos bons. De vez em quando são umas brigas, mas normalmente são momentos bons. E é isso, eu queria agradecer os diretores também pelo posicionamento que eles vêm dando. Pelas ideias, né, tudo. E é isso aí. Essa pandemia, ela pegou todo mundo de surpresa, porque foi, tipo, tão rápido que tudo isso aconteceu. Ninguém imaginava que, tipo, tão rápido ia cancelar as aulas. Que ninguém imaginava que ia cancelar as aulas, que ia fechar várias coisas. Tipo, a gente teria que viver numa quarentena, trancado dentro de casa. E, tipo, no começo da adaptação foi muito difícil, porque, tipo, era um negócio novo, né? Ninguém tinha vivido. A gente era as primeiras pessoas a viver. Aí, foi bem confuso, mas agora com tudo isso, porque faz tempo que começou a quarentena, as pessoas já estão se adaptando melhor, sabe? E, tipo, com relação à Bis, com tudo isso, eu achei que, tipo, ela foi muito boa, porque, tipo, logo que cancelaram as aulas, logo que todo mundo, tipo, logo que deu aviso que, tipo, teria que cancelar todas as aulas, a Bis logo tomou uma atitude muito boa de ter as aulas online pra gente não perder nada com o uso do Classroom, com o uso do Hangout, do Meet. Tipo, agora a gente não perde mais nada, sabe? Tipo, no começo foi difícil me adaptar com esse uso da aula online, porque era um negócio novo, sabe? Eu não sabia direito mexer, mas com a ajuda dos meus colegas, dos professores, dos coordenadores, com a ajuda da escola inteira, eu agora consigo mexer muito melhor, sabe? Não tenho dúvidas de como mexer. Tipo, por mais que essa pandemia tenha trazido um monte de malefício pra tudo isso, ela também, tipo, trouxe alguns benefícios. Tipo, agora o céu está mais limpo, tipo, o mundo, sabe? Não é que melhorou, mas, tipo, deu uma melhorada, assim, sabe? Porque você olha no céu, agora você não vê tanta poluição quanto você via antes, sabe? Tipo, não parou toda a poluição, mas, sabe, não tem agora tanto assim. E, tipo, também melhora pra sua mente, sabe? Porque às vezes você não tem o que fazer, sabe, agora. E você começa a pensar na sua vida, nas coisas que, tipo, baseiam na sua vida. E você, tipo, acaba pensando no seu futuro, você acaba pensando no seu presente, você acaba pensando em várias coisas. Isso ajuda muito, tipo, você, sabe, melhorar a sua mente, sabe? Eu espero que acabe isso logo pra poder rever todo mundo, pra poder voltar as coisas normais, pra poder voltar à escola. E eu queria primeiramente agradecer pela direção e pela coordenação, porque eu vi muitas escolas estavam parando já e estavam já de férias, e a Bis não, ela continua no mesmo, sabe, nível de esforço, até um pouco mais, mas, tipo, nada que a gente não conseguiu passar. E como os meus colegas disseram antes, a quarentena teve muitos pontos bons. E, tipo, um deles era que eu refleti muito sobre as coisas que eu já fiz e a pessoa que eu quero me tornar. Então, foi um tempo mais pra mim, pra eu me conhecer melhor. E como a gente tá mais tempo em casa, eu tive mais tempo pra fazer coisas que eu não conseguia antes. Tipo, tocar mais ukulele e ainda mais, tipo, ter mais contato com meus pais. Porque antes era muita correria. Então agora eu tive mais tempo de, tipo, sentar e conversar como tá sendo pra cada um. Então, ajudou muito no contato com meus pais. A gente fez um laço bem mais forte agora. E também na tarefa de casa, porque eu tô ajudando muito, porque agora tem que estar todo mundo se ajudando, porque esse momento é muito difícil. E senão todo mundo vai ficar doido. E é isso. No começo era muito mais difícil, né? Porque a gente não sabia muito bem como ia ser, como a escola ia ficar, como o trabalho dos nossos pais ia ficar, mas graças a Deus deu tudo certo. Agora o meu pai, ele tem, tudo bem que ele, tipo, tem meia hora de almoço agora, mas dá pra conviver muito mais com ele, né, do que antes dava. E a escola, eu sinto que eu tô estudando mais, eu tô aproveitando esse tempo pra recuperar as minhas notas. Sobre a convivência da minha família, tá meio difícil porque eu tenho uma irmã bebê, aí às vezes minha mãe tá passando mal, eu tenho que ficar com a minha irmã enquanto eu estudo, aí fica um pouco difícil. Mas no fim dá tudo certo. Também aproveitei pra aprender receitas novas, cozinhando bastante. E também pra continuar aprendendo piano, porque eu tô aprendendo sozinha. Aí
mas eu tô conseguindo. O começo foi, acho que como todo mundo, né? Todo mundo achava que ia ficar jogando videogame e vendo série. Só que acabou que a escola acabou dando aula, o que no começo pareceu ser uma coisa chata. Mas depois a gente percebe que se a gente ficar o dia inteiro jogando videogame e vendo série, a gente acaba enjoando, né? E não tem o que fazer. E a escola, ela não ajuda nesse sentido, mas por causa dessa disposição da escola da aula, eu acho que fez total diferença nessa quarentena. Eu queria agradecer pela escola não ter parado de dar aula, assim como várias outras escolas que deram férias antecipadas. E pela dedicação dos professores a estar sempre aqui, ligando a câmera e dando as aulas. Esse tempo também foi um tempo que eu pude ficar mais perto, assim, acho que até do meu irmão, assim, porque tipo, depois das aulas, antes eu não fazia nada, né, depois das aulas, eu só ficava jogando videogame. Mas aí eu e meu irmão, a gente percebeu que a gente tem que, como a gente tem futebol, a gente percebeu que a gente tem que fazer alguma coisa, né, a gente tem que treinar alguma coisa, mesmo estando longe, assim, do futebol. Então, mesmo assim, depois das aulas, eu e ele, a gente fica junto lá treinando. Primeiro, eu queria agradecer a escola, que tá tendo um trabalho exemplar. De frente a outras escolas, a nossa escola continua tendo conteúdo, tendo aula perfeitamente. Óbvio que a gente não tá tendo aula de frente a frente, mas a aula online tá sendo ótima. Eu, no começo, tava me acostumando, ainda não tava muito adaptada. Mas agora eu me adaptei bastante, eu tô conseguindo fazer os meus trabalhos, eu tô conseguindo prestar atenção e eu tô adquirindo conhecimento bastante das aulas, tanto quanto preferencial quanto agora online. E tudo isso, como eu falei, é muito novo e eu espero que isso acabe logo, que a gente consiga todo mundo se reunir de novo na escola e tudo ficar bem e voltar tudo ao normal. Então, como todo mundo falou, né? No começo tava todo mundo muito preocupado, como que ia ser, a gente não sabia nada. Mas a escola tava preparada, né, pra isso. A gente achou que não ia ter nada, a gente achou que a gente ia ficar em casa sem fazer nada, vendo série, comendo e jogando videogame, mas não foi isso, né? A escola tava pronta pra essa situação e tá aqui com os professores, com todo mundo completo, o time inteiro completo pra gente ter aula. E assim, tem o lado ruim, óbvio, né, dessa quarentena, mas tem o lado bom também, né, que a gente fica com os nossos pais, com a nossa família, sabe, e a gente entende como realmente é, como, por exemplo, eu consigo ver, por mais que eu fique em aula, assim, tipo, eu consigo nos intervalos de aula, assim, eu consigo ver como que é o trabalho dos meus pais, sabe? O trabalho que eles têm pra trabalhar. Como que é difícil, sabe? E a gente entende como que é agora, né? A gente vê como que é. E assim, é uma coisa que ninguém queria que acontecesse, né? A gente ficar em isolamento, tudo. Mas que infelizmente aconteceu. E que eu espero que acabe logo isso, porque por mais que a gente tá tendo aula, assim, é muito diferente, sabe? A gente tá na escola todo dia, vê todo mundo todo dia, é outra coisa, é absolutamente muito diferente. De tudo que nós conversamos, eu senti assim, que realmente, independente do que vocês falaram, nós professores percebemos muito, mas de verdade, um amadurecimento. Como eu disse, eu não os conhecia tão bem, porque eu também cheguei há pouco tempo no colégio, mas mesmo os poucos meses que passamos juntos no colégio, eu já senti empatia da parte de vocês comigo e eu com vocês. Não tem nem como dizer, é uma falta que a gente sente muito grande, a gente tem que trabalhar muito a cabeça pedindo para que a gente retorne, mas como vocês falaram, com segurança, com saúde, como alguns falaram muito bem. A gente sabe que o retorno não vai ser, nós não vamos voltar à vida, né, de uma forma tão efetiva, aos poucos a gente vai voltando. Vocês falaram muito no ter, aliás, desculpa, muito no ser.
esquecendo ter. Isso é importante, porque ter as coisas nós temos. E todas as falas de vocês, vocês falaram do que vocês estão sendo hoje, ou seja, focaram muito ser. Eu estou com a minha família, eu sou a minha família. Então é isso exatamente que a gente precisa daqui para frente. Precisou da quarentena, precisou dessa parada na nossa vida, a gente pode continuar daqui para frente. Então agora nós aprendemos a quê? Nós vamos voltar, se Deus quiser, às nossas rotinas de passarmos muito tempo fora. Muitas vezes não é a quantidade de tempo, mas a qualidade que a gente precisa ter com a nossa família e até mesmo com a escola, com os nossos colegas. Então nós vamos passar muito tempo dentro da escola, então tem que ter qualidade. Nós vamos passar pouco tempo com a família, tem que ter qualidade. Então os poucos tempos que depois nós vamos viver com a família, tem que ser com qualidade, aproveitar bem aquele abraço, aquele beijo. É tão gostoso ouvir do outro, eu te amo, eu estou feliz com você, e também tanto ouvir como falar, né? Então o que eu espero assim daqui para frente, para o mundo, como vocês falaram, é que a gente retorne melhores, dando o nosso melhor, e que a gente vai ter que voltar para a rotina, claro, graças a Deus a gente vai voltar, mas que a gente faça disso um aprendizado, para que quando voltar à rotina, a gente encontre tempo para ir ao cinema, para assistir a um filme juntos, contar piadas, dar risadas, enfim. A gente nunca espera, né, o que vai acontecer, a expectativa é grande, e vocês foram além da minha expectativa. Kept tumbling down in the city that we love.